Hoje, pessoal, eu vim mostrar pra vocês como fazer um bolo de chocolate com recheio de Toddy e sonho de valsa, que fica uma delícia pra você fazer em um dia de chuva na cidade onde você mora, e fica uma delícia. E se você quiser saber como é que faz, então fica aqui com a gente até o final, por causa que a gente vai mostrar pra vocês a passo a passo como que a gente faz esse bolo e a cobertura, hein? E deixa seu gostei, hein? Um beijo, agora acompanhe o vídeo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, hoje estamos no meu canal Elizabeth Pereira Oficial. Então, hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer um bolo de chocolate com cobertura de chocolate ou Toddy que a gente vai fazer aqui. E a gente vai colocar um granulado de sonho de valsa que vocês vão ver que vai ficar uma delícia. Então, mas já vai deixando o seu gostei aqui pra gente poder começar a passar os ingredientes pra vocês. Então tá, a gente tá fazendo esse bolo aqui, que ele é bolo do negócio aqui mesmo já, em vez de ser do próprio chocolate. Então vamos falar os ingredientes. 100 gramas de manteiga ou margarina, 150 ml de leite, a massa do bolo aqui e 3 ovos. E a nossa vasilha e a nossa colher. Então vamos começar. Primeiro a gente tem que começar colocando a massa primeiro. A massa, deixa eu ver se eu consigo abrir. Aí, um cheiro bom. Aí a gente vai colocar tudo aqui dentro. Coloca tudo. Agora, deixa eu deixar aqui porque aqui tá as instruções. Agora a gente vai colocar o leite. Coloca tudo. Agora é a margarina ou manteiga, né? Vamos colocar tudo. Cadê? Cai. A gente vai quebrar os 3 ovos. Gente, essa parte que me dá mais medo de quebrar ovo. Eu sempre uso uma colher assim. Às vezes eu bato aqui. Eu acho que eu vou bater aqui. Vai, ovo. Mais forte. Tá bom. Já? Tô com medo de cair casca. Ai! Será que é alguma coisa? Caiu não. Não, né? Tá. Gente, não tem problema estourar a gema. Isso é normal, já acontece comigo. Aí, esse daí saiu um pouquinho mais inteira. Agora o nosso terceiro e último ovo. Aí, esse daí foi bem, hein? Agora eu vou lavar minha mão. Bom, gente, já lavei minha mão. Agora a gente vai misturar essa gororoba aqui. Agora eu já chamo de gororoba. Misturar, misturar. Gente, lembrando que a manteiga ela tem que ficar na temperatura ambiente. E aí o leite tem que ficar na temperatura morno. E os ovos ficam do jeito que tá, né? E o forno é 180 graus. A gente já gosta de avisar antes, porque, né? E agora a gente vai mexer tudo bem. Você também pode usar batedeira nesse caso, né? Mas a gente vai usar essa espátula aqui. Pesado. Gente, uma dica que eu dou pra vocês misturarem de cima pra baixo, que aí vai deixar o bolo mais fofinho. Olha só o tanto de massa que tinha lá embaixo. Aí você já pega e vai misturando tudo de uma vez. Gente, já misturamos bem. Ela tem que ficar nesse ponto aqui, olha, bem homogênea, sem nada, ela toda dessa cor assim. E agora eu já montei aqui a minha forma, eu montei ela com farinha e manteiga. E aí, como a gente deixou o forno aquecido, já 180 graus, como eu falei pra vocês, agora a gente vai colocar isso daqui, tudo aqui na forma. Eu tô com medo. Já, pode parar. Gente, o bolo ainda tá assando.
vai fazer a nossa cobertura que eu falei pra vocês no início do vídeo. E ela vai ser feita com Toddy! Só quem gosta de Toddy vai deixar o seu gostei aqui e comentar. Eu adoro Toddy! E se você é do time Toddy, escreve /time Toddy. Se você é do time Nescau, /time Nescau. Eu sou do time Toddy. Então tudo bem, vamos começar colocando aqui os ingredientes, né? Nós temos aqui os ingredientes, uma colher de manteiga, uma caixinha de leite condensado, uma de creme de leite e o Toddy. Tô usando o original. Vou começar com o leite condensado. Eu gosto de lamber depois, gente. Gostoso. Uou! Agora o creme de leite. Eita, já foi tudo de uma vez. Agora a manteiga. E o nosso Toddy. Vou colocar aqui. Vou colocar mais. Acho que mais uma tá bom. Tá bom? Tá bom. Agora a gente vai mexer. Eu mexo com essa? Beleza, vamos misturar. Olha, gente. Aí depois a gente coloca no fogo baixo. Vai ficar do meio e você vai ficar misturando. Vou mexer. Se achar... Gente, já voltamos aqui depois de 30, praticamente quase uma hora assando o bolo. Olha só, gente, como ele ficou bem bonito, bem fofinho. Demora praticamente uma hora mesmo pra assar. E a nossa calda que já tá pronta, que eu mostrei pra vocês o ponto. De Toddy, que tá uma delícia. Agora a gente vai espalhar ela no bolo. Então bora lá, vamos jogar. A gente vai jogar e depois sai espalhando. Eita, caiu fora! Daí eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar esse pedaço aqui, ó, já vou espalhar. If you can't be right, yeah. I do the same thing. I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing. I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. When I'm away from you, I miss your touch. You're the reason I believe in love. It's been difficult for me to trust, and I'm afraid that I'ma fuck it up. Ain't no way that I can leave you stranded, cause you ain't never left me empty-handed. And you know that I can't live without you. So baby, stay. Olha, gente, a gente tá terminando aqui de fazer o nosso bolo, olha. Estamos deixando ele todo cheio de calda.